Achieved with CryEngine. Fala, meu povo, tudo de boa? Reizinho aqui trazendo mais um vídeo pro canal, galera. E hoje é o primeiro vídeo que eu boto em prática o meu PC. Eu entendo que o Warface não é um jogo que vá puxar tanto do PC, mas eu mesmo assim eu botei porque era o jogo mais rápido que eu conseguiria baixar nesse tempo. Eu mostrei o vídeo pra vocês que eu peguei o PC, né, mas eu passei o final de semana inteiro viajando e só agora que eu pude jogar, então é só 3 GB e alguma coisa pra baixar. Então foi bem rapidinho, foi mais rápido. Deixa eu só mostrar pra vocês aqui, tudo no alto aqui, ó, pra testar um pouco a 760. E também eu vou tentar, tô tentando gravar esse vídeo em 60 FPS pra upar pro YouTube a 60 FPS. E vamos ver o que rola, tomara que tenha ido. Se não foi, eu não sei se meu canal ainda não tem essa disponibilidade ou algo do tipo, mas eu vou tentar e vou me esforçar pra isso. Então é, vou procurar uma partidinha aqui, quando começar eu volto pra vocês aí. Já volto! Beleza, galera, eu tô começando aqui. Vamos testar minhas habilidadezinhas marotas nesse game louco, vem. Prep que tira... Ai, fiquei coisado, moleque. Fraps que rouba muitos FPS do meu PC. Ai, ai. Bota, cara. Mas é, esse jogo, galera, esse jogo é muito, muito bacaninha, viu? Ele é muito leve assim, bem simples. Mas o jogo é bacana. O conceito dele... Eu sei que vocês já sabem. Se vocês quiserem me adicionar, galera... Ai, ai. Ah, morri. Se vocês quiserem me adicionar, vou deixar aí na descrição o meu nick, né? Mas pra quem, sei lá, quiser já adicionar direto, é Senhor Reizinho, SR Reizinho. Muito fácil. Opa, lá embaixo. Essa arma é muito ruim, né, galera? Eu tô percebendo, isso aqui não atira. Minha internet hoje também não tá ajudando. Tá, galera, 3/3. Tá. Tem que ter a opção de usar granada e tal, e pá, e pum nas ideias. E vamos lá, o barato é louco. Vou jogar uma granadinha lá. Sem cozinhar. Beleza, matei mais um. Cadê? Beleza, matei mais um. Ah, morri pra mais um. Ah, tá. 5/4, era o top frag. Não sou mais o top frag da partida. Mas eu tô muito ansioso. Tomara mesmo que... Opa, ai. Que pegue... Opa, vem. Solta a granada na mãe, Tá bom, beleza. Double kill. Vem. Tô andando devagarzinho, porque aqui o mapa é muito frenético. E a partida é crazy life na vida louca do momento. Ah, tem que escolher um, Reizinho. Tem que escolher um, né, meu amigo? Aperta espaço pra voltar. Eu tô gostando desse jogo, galera. Vou falar pra vocês. Eu vou comprar um novo COD pra PC. Porque meu PCzinho é uma delícia. Ai, vai tirar na mãe. 8/6. É bacana, meu frag. Pra quem é console gamer, né, galera? Eu vou ter que me acostumar a virar um PC gamer. Mas é o seguinte. Merda. Eu tenho um problema de apertar o V aqui, né? Que é aqui que dá a coronhada, é o V. Então, tem um problema com isso. Matei. É, essa. Ai, velho, eu vou ter que mudar o botão da coronhada pra o... sei lá, o quê. Pois eu mudo! Mas eu vou tentar ir jogar... Pega, safado. Tá vendo? Não consigo dar coronhada, não tem quem me faça conseguir dar coronhada. Vem. Tá aqui, tô ligado. Peguei mais um. Ah, cadê? Foi que me matou. Granada. Vou pra esse lado agora, porque a firma tá louca lá daquele lado de lá, então vou por aqui. Só pra abafar o caso e ver o que rola. Beleza. Beleza, mais um. Mais um. Carrega. Beleza. Vai, bota a cara pra mim, meu amigo. Você é o cara.
Você é o cara, você é o cara, você é o cara, você é o cara, matei não! 14/10. É. Sou o segundo frag moment, sei lá, segundo frag da sala. E bora ver o que rola aqui, né? Vem. Vem, vem, vem. Lembrando vocês que comecei a jogar. Double kill! Comecei a jogar esse jogo hoje, galera. Hoje. Se eu falar pra vocês que isso aqui deve ser a minha quinta partida. Opa, no máximo. Ah, no máximo deve ser a minha quinta partida e é. Então, não me reclamem. Vem, vem, aperta aí, aperta aí, aperta aí aqui, amigo. Aperta aí aqui, amigo. Sabe não, amigo? Pô, os caras não sabem, velho. Eu tô começando agora. Não fizeram tutorial, esses caras não fizeram. Beleza, peguei. Vem. Beleza. Escutei ele. Peguei. Tá, deixa eu jogar a granada lá e ver o que se rola. Ah, também tava com pouca vida. 19/12. Agora eu sou o top frag da sala, moleque. Reizinho quando é bom, quando o cara é bom em FPS, rapaz, ele tem esse feeling na alma, no âmago dele, rapaz. Aprendi essa palavra um dia desse. Ah, tá na trás e na frente ele fica, vira suruba, né, galera? Então não vale isso não. Não vale isso não. Não sei quanto tempo eu estou de vídeo, mas vou deixar aí. Tomara que minha internet suporte. Vai. Ah, velho, esses bichos ficam botando Claymore aí. Vai botar Claymore na casa da mãe, caramba. Um presentinho aí pra você, ó. Lançando granada! Lançando! Ah, foi velho. 20/15. Ah, você quer desconectar, galera. Galera, você que fica com medo de desconectar. Ih! Vamos perder. Vamos perder, mas é, galera. Matei. Matei mais um. Ah, quase. 22/16. Tô matando bastante, galera. Top frag da sala. O cara tá /7 lá. Ele é melhor que eu, com certeza. Mas eu também não ligo pra isso. Tem que aprender a jogar granada melhor, né, galera? Opa. Ah, Fê. Também de lá e de cá. Ai, tô tocando a campainha. Galera, eu... fui atender a campainha que tocaram no meio da gravação. Ficou tão legal o coisa que eu vou deixar rolando aí. É, o vídeo mesmo. E quando eu voltei, caiu a sala, né? Nem deu tempo de eu voltar pra jogar. Mas eu quero agradecer a vocês que estão se inscrevendo no canal aí. Então eu vou terminar o vídeo por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o seu gostei aí. Pra me ajudar na divulgação. Compartilha o vídeo nas suas redes sociais. Facebook, Twitter, Google+. Chama seu pai, sua mãe, seu irmão, sua irmã. Todo mundo da sua família pra ver o vídeo do Reizinho. Tomara que mais uma vez o vídeo tenha ido a 60 FPS, né? Eu tô falando isso várias vezes, mas tomara que tenha ido a 60 FPS. Pra vocês verem essa sensação, né? Vários youtubers já postaram, mas eu quero postar também. Tomara que tenha ido. E assista a 720p. Eu vou tentar postar em 1080 também, mas assista a 720 só pra ver se tá mesmo. Então é, galera. Me desculpem por esse final meio... minha boca e essa galera falando besteira aí embaixo. Então vou ficando por aqui. Fiquem todos bem. Valeu. Falou.